Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo, bem-vindo ao meu canal. Para quem não me conhece, eu me chamo Nara, tá bom? É um prazer te conhecer. Esse é o meu canal, se sinta-se à vontade. Bom, gente, hoje vai ser a primeira vez, né, do meu tratamento, né, da gravidez mola. E eu já tô com tudo aqui, já tô com meu travesseiro pra ir na ambulância, porque eu não consigo ficar sentada, tá bom, gente? É, eu vou ter que ir deitada. Eles disseram que eu tenho que ir na ambulância deitada. Então, peguei um travesseiro aqui. Aí, minhas coisas já tá aqui, o negócio pra, né, pra pesquisa já tá aqui, né, que é um pouco do feto. Então, eu tô esperando a minha amiga, gente, que eu consegui. Botei nos estatutos atrás de uma amiga pra ir comigo. Assim. Nessas horas quase ninguém aparece, né, minha gente? Mas Deus é tão bom que Deus selecionou, né? É, veio uma, né, que mora quase 30 quilômetros, quase 30 minutos já aqui, queria ir muito comigo. Maria, obrigada, Maria, tá bom? Pelo seu amor, pelo seu carinho por mim. Mas Deus é tão maravilhoso que ele botou daqui mesmo. É, irmã Luzia. Né, venho aqui agradecer a você também por me ajudar, tá bom, irmã Luzia? Então, meu esposinho foi buscar ela, minha gente, pra ela ir comigo. Pelo menos daqui ela já vai comigo, eu já vou de cinto, tudo direitinho, entendeu, minha gente? Eu não vou dizer a vocês, ah, minha gente, eu sei como é o tratamento, eu não sei como é o tratamento, não sei o que me espera, certo, gente? Mas Deus sabe, né? Então, confia nele, né? Eu vou só confiar nele, pronto. Então eu tô esperando a ambulância. Já eu acordei de 6 e pouco, vocês viram, ajeitando o cabelo, né? Porque se for para me deitar, gente, eu já tô preparada, porque essa franja fica no meu rosto. Então eu fico agoniada, então eu tinha que fazer alguma coisa para prender a franja. Aí eu amarro só esse aqui para trás, faço um coque, pronto, tá de boa. Não sei o que vai me esperar lá, mas Deus sabe, né? Então eu confio nesse Deus que tudo pode, né, minha gente? Continue orando por mim, porque hoje vai ser o primeiro dia do tratamento. Vou tentar filmar tudo lá pra vocês, certo? E quando a minha amiga chegar, aí a gente vai. Estamos só esperando a ambulância, que a ambulância disse que vinha vir de 9 horas, porque é pra estar lá de 1 hora e é 3 horas de viagem. Então dá-se batata na hora, entendeu? Então, eu tô esperando. Ai, peraí. Eu não consigo ficar. Eu não consigo ficar sentada. Hein? Dói muito minha barriga, minha gente. Dói muito. Então, bora lá, né, gente? Quando eu entrar na ambulância, eu falo com vocês. Ou senão, já lá, tá bom? Pra eu não ficar pegando sala direto. Porque meus braços. Ai, meus braços tá tudo dolorido, gente. Tá tudo roxo. Meus braços são tudo roxo, roxo, roxo. E eu tô vendo aqui que tem um exame pra fazer. Diga aí, gente, eu vou saber onde ela vai furar aqui. Bora lá, gente. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, we'll go the distance, pound for pound. We're a perfect match, pulling punches. But toe to toe, we're always on the road. Worse or better, we can't stop, we can't stop. Bom,
minha gente, já cheguei aqui. É a minha primeira vez aqui. Já fiz meu cadastrinho aqui, ó. E minha carteirinha. E agora é só esperar me chamar. Tá aqui. A carteira. E eles dizem que vão chamar pelo nome. Então vou esperar, né? Ser chamada. E aqui aparecer não. Apareça a irmã Luzia. Foi ela que veio comigo, minha gente, que eu falei com vocês no começo do vídeo. Esse foi meu anjo. E gente, não repare meus cabelos não, viu? É porque venta demais lá dentro, sabe? O negócio aqui tá feio. Mas assim que eu sair lá da médica, o que ela me disser, aí eu passo aqui pra vocês, tá bom? Minha gente, já tô indo pra casa. Eu tô dentro da ambulância, tá bom? É, fiz os exames, mas só que teve um que eu não consegui marcar, porque era até 3 horas, então já é... Gente, eu cheguei lá de 3h10, o homem mal, não deixou eu entrar. Não foi, Luzia? O homem é babão. Não deixa a pessoa entrar, mas eu vou fazer igual a maré mesmo. Aí não levei uma outra picadinha, né, minha gente? A mulher ficou até com dó desse braço aqui que tá roxo. Aí, só que esse negócio é meio... É meio assim, eu tô rindo, mas, gente, é um caso muito sério. É sério demais. Quando eu chegar em casa, eu vou conversar com vocês bem direitinho. Porque aqui não dá, né? E balança demais. E eu fico enjoada, assim, quando eu fico falando, sabe, minha gente? Mas... Deu tudo certo, viu, minha gente? Chegar em casa eu digo tudo a vocês. Bom, gente, eu já tô em casa, graças a Deus. Bom, bora lá, minha gente. É, o resultado da biópsia, que foi aquilo que... Um pouquinho do feto que eu deixei. Daqui a 20 dias eu vou receber, eu entro no e-mail. Aí tem um código aqui, eu boto. Aqui, gente, é um encaminhamento... Meu Deus, o vento tá levando tudo, peraí. Segura aqui, meu pai, o vento tá levando tudo. Obrigada, amor. Aqui é um encaminhamento que ela fez pra me pegar outro carro na prefeitura pra me ir. E aqui, minha gente, é exame pra me fazer também. Bom, gente, como é esse tratamento? Toda semana... Sim, eu fiz o cartãozinho também, de lá. Vendo? Toda semana eu vou, minha gente, e vou me furar, porque toda semana tem que fazer o exame de gravidez para ver se tá baixando o HCG do meu sangue. Caso não abaixar, caso aumentar, né? Caso aumentar, então Deus, que me livre, né? Caso aumentar, então, começo de um câncer. Mas o Deus é maravilhoso, Deus, Criador do céu e da terra. Vai diminuir esse negócio. Hoje eu me furei, gente. Meus braços tá muito roxo. Gente, tá muito, muito roxo mesmo. E ela disse que ainda vai ficar pior. Diga aí, misericórdia. Toda semana você se furar. Meu Deus. E sim, gente. Ela passou injeção pra me tomar, que ela disse, injeção de 3 meses, que ela disse que essa injeção vai melhorar mais o meu sangue. Confesso a vocês que eu tô com medo, porque é um negócio bem complicado. Ela me falou bem direitinho lá. Ela disse que eu não tivesse medo, se eu fizesse direitinho, tudo indica que vai dar certo, né? E eu sirvo no Deus que tudo pode, né, minha gente? Primeiramente, a gente tem que ter fé. E tudo é na vontade dele, né? Assim seja. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. É, toda semana, quando eu for, vou ficar falando aqui com vocês, porque eu quero ajudar mais pessoas. Porque foi como ela me disse, que muita gente não conhece essa doença. Não é que não é a gravidez, gente. É uma doença mesmo. Ela disse que não é a gravidez. É uma doença. E ela disse que pouca gente conhece. Então, eu vou sempre fazendo aqui o acompanhamento. Vou sempre ficar falando com vocês. Tá certo? Então, cheiro, meu povo. E até o próximo vídeo.